Tô sentindo muita coisa nesse local aqui. Pesado, não é? É, aqui tá muito pesado, eu não tô me sentindo. Licença. Ó, tem um despacho aqui. Recente. É recente. Aqui parece ser uma coisa boa, né? Já ouvi falar que geralmente quando é frutas assim, é algo bom, não tá fazendo mal pra ninguém. Aliás, a palavra mal aqui nem cabe nesse local. É assim que eu enxergo. Mais um trabalho aqui, ó. É, feito um caminho mesmo. Oi? Dor de cabeça. Dor de cabeça aqui. Desde o momento que eu entrei naquele local ali, já senti dor no braço. Agora tô sentindo dor aqui, desse lado do rosto. Aqui sim, descendo. Onde estava a... Ah, tá, entendi. Eu tava com aquela entidade na casinha lá e tá se sentindo mal, pessoal. Ah, isso aí com certeza é. Com certeza. Vocês podem reparar que tem muito material aqui, né? Muito trabalho. Porque é um local apropriado para isso. Olha, tem umas coisas ali. Lembrando, pessoal, que a rota ela faz um trabalho dentro dessa área, mas com respeito, não é isso, Júnior? Exatamente. A gente, não tá... nunca afrontar nenhuma religião, nenhum tipo de liturgia, nenhum tipo de trabalho que as pessoas fazem. A gente vem mesmo para mostrar o sobrenatural. Porque aqui no Rio de Janeiro, o que mais tem? Você não precisa nem ser esse local aqui. Aqui no Rio de Janeiro a energia é muito forte desse lado, entendeu? Então, a gente vem para mostrar o sobrenatural, mas com todo o respeito. É. Na verdade, a gente está dando até mais um valor, né, a quem trabalha, cultua essas entidades, porque eu acho que quando a pessoa faz um trabalho desse, ela tem que estar com fé. Está com muita fé e tudo tem um propósito. Tem que ter fé. Por exemplo, deve ter algum propósito, tá vendo? É uma cachaça. Uma pomba branca ali no galho. Parece uma pomba branca ali no galho. Que isso, né? Linda, linda. A sensação que a gente tem é que está sendo vigiado o tempo todo aqui. A gente não está sozinho. Pessoal, esse ponto branco aí, ó, é uma pombinha branca. Também é usada, né, em alguns trabalhos, não é isso? Sim, sim. Vários. Eu acho que ela não está nem afim de sair dali. Quem souber, né, pode colocar nos comentários o significado da pomba branca. É, eu acho que é importante, é. Como também essa aqui, ó, né? É exatamente, da cachaça, né? Uma cachaça. Ó, tem mais alguma coisa aqui, ó. Eu gosto também. Pode ser um homem, né? Senhor. Isso. Eu também ouvi. Pô, mas no meio do mato? Muito estranho. Opa, tem mais coisas aqui, ó. É. Uma abóbora, tá vendo? Dá licença, com todo respeito, a gente está aqui. Pessoal, para onde a gente olhar aqui, a gente vai ver algum tipo de trabalho. Quem já acompanha a rota sabe que a gente já teve esse local. E que a gente encontrou uma casinha, né, que deu o que falar, pessoal. Ó,
mais alguma coisa aqui. Esse barulho é da cachoeira, tá, gente? Tu viu a voz do coroa? Não? Uma coisa assim, tá? Não foi? Voz de senhor. Voz de senhor, né? Sim. Pô, aqui não tem ninguém, cara. Ninguém do nada. É, não tem ninguém. Muito estranho. Olha ali, pessoal. Olha ali, ó. Olha o cheiro mudando, ah. Cheiro de perfume. Tá sentindo? Caramba! Esse local aqui eu tô com medo de dar um cheiro forte. Aqui a coisa tá meio estranha. Aqui, ó. Eu nunca tive tão assustado assim, ó. A cara do velho. Nossa, tá morado mesmo. Nunca tive assim. Tá ficando mal, velho? Não, não. Parece que vai acontecer alguma coisa a qualquer momento. Eu acho que hoje, vou te falar, tá? Hoje parece que aqui tá mais... Tá, mais que outra vez. Mais carregado, mais energizado que antes. Tem barulho vindo daquela casa lá, mas será que a gente vai ter coragem de ir lá hoje? É. Tem coragem, velho? De lá? Até não? Sinceramente, hoje tá muito pesado aqui e eu não quero correr o risco, não. E aí, que tu acha, é porque, mano? A última vez a gente teve um problema lá, né? Ali é brabo, cara. Pessoal, dá uma olhada na cena. Pessoal, dá uma olhadinha na cena que aconteceu. Opa, na última. Opa. O que foi, Wesley? Voz aqui atrás. Voz aqui. Peraí. Aqui atrás? É. Aonde? Aqui, ó. Acho que o barulho também veio agora de batida. Pá, como fosse um tambor, sei lá. É, o tambor tá ali, né? Só que qual não sei, vai? Tá no tambaque? Qual não sei, vai ser, né? Será que de repente pedindo colocação, tudo, né? Pediu permissão pra cá. A gente pediu permissão. Oi. Olha aqui, ó. Fala. Cocar aqui, ó. Aqui um cocar, ó. Eu vi, fumei. Caramba. Fala. A gente pediu pra bater ali, pra mostrar o sobrenatural. Será que é isso? Ou não? É, o problema é bater e a gente sair correndo, né? É verdade. É. Vamos deixar pra lá. Ó, tem uma coisa aqui ali, ó. Só vai ter um barulho aí, ó. Isso daí. Ó, vou te falar, tá? Assim, da primeira vez que a gente veio aqui pra essa agora, tá muito diferente. Agora tá muito mais carregado, tem muito mais energia aqui. Ô, Elton, que hora mais ou menos deve ser agora? Só pro pessoal ter noção. 2 horas. 2 horas, né? Então, pessoal, a gente tá aqui numa situação
é, que o pessoal diz, né, que a madrugada é que as coisas acontecem. Um gato. Ali em cima tem uma casa, que vocês já viram outro vídeo, sabe que deu ruim. Joga no telão naquela casa. Joga a lanterna lá. Ah, tem foco a lanterna? Então joga o foco lá. Tá sinistro aqui, tá? Aqui tá pesado. Essa casa aí, ó, não é aquela que a gente foi, né? É mais assim um pouquinho. Mas ela também, cara, ela tem um arzinho bem pesado, sabe? Oi, eu filmei. Faz o seguinte, quem dos quatro aí vai lá sozinho primeiro? Vamos tentar botar um desafio aqui. Quem é que de cara primeiro vai lá sozinho? Pra mim é eu vou, é. Se tiver algum problema lá, eu chamo vocês. Foi o seguinte,
vou lá sozinho. Eu vou lá sozinho. Vocês aguardam aqui, aí daqui a pouco eu chamo vocês lá, tá bom? Tá, cuidado, cara. O ruim é segurar a lanterna e a câmera e ficar com as duas mãos ocupadas. Pessoal, alguidar, copo, vela. Vamos lá, vou ficar ali, ó, aguardando. É uma subida complicada. E para descer é pior ainda. Antes de subir aqui, pessoal, dá uma olhadinha que a gente encontrou aí no último vídeo. Tirei. Foi, já. Alguma não, tem vários. O ambiente aqui está totalmente dominado. Atenção a todo mundo. Paga o fio também. Paga aí. Olha só, aquela casa lá, ela está muito concentrada de energia, tá? Então é o seguinte, o que a gente vai fazer? Entrar com cuidado, com respeito. Qualquer manifestação, ninguém corre. Você já viu que o terreno é acidentado, tem muita pedra, pode se machucar. Então vamos manter o controle. Tá, tudo arrepiado aí, caraca. Gente, cuidado que o bicho vai pegar lá, hein? Tô te falando. Acho que é a primeira vez que a gente vai numa casa usada para ritual, numa área de prática religiosa e que perde uma cachoeira, que é algo mais concentrado ainda. Então, pessoal, vamos lá com todo cuidado, tá? Com tranquilidade. Presença nesse local? Pode entrar? Olha o tempo. 8 minutos. Opa, caramba, tem uma aperto no coração agora aqui. Entendeu? Cuidado. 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 Dá licença. Eu vi um rosto ali, agora há pouco ali. Um rosto, só uma cabeça. Só uma cabeça, sem corpo, entendeu? Vamos, uma cabeça de porcelana ali, cara. Vamos, Marcos. Não falei pra vocês que tinha visto uma cabeça? Meu Deus do céu. Caraca. Opa, opa. Sai. Eu falei. Vai devagar, cuidado. Pegou meu braço, porra. Pegou meu braço. Foge, corre, porra. Bem, vocês viram aí, né? Não sei se tem alguma coisa aí. Não sei se tem aquela cabeça. Mas se tiver ou não, a gente vai descobrir agora. Só pra vocês terem uma ideia, uma mão tá a câmera, ó, e a outra tá o refletor, então eu tô com... Opa! Ó! Deu barulho aqui, tá? Barulho alto! Fala! Tô
tá dizendo ali? Vocês ouviram aí, né, pessoal? Barulho aí, né? Subi, pessoal, uma escada. Ó. Mato, com as duas mãos ocupadas. É complicado. Estão lá. Aqui, pessoal, vocês viram no vídeo aí? Muita coisa que bateu. Foi um corre-corre imenso. Tinha uma cabeça ali, né? Uma peça, acho que de cerâmica, de gesso, sei lá, não sei. De plástico, não sei. Ainda não identifiquei ainda. Tem algumas garrafas ali.